Fala galera do YouTube, começando mais um vídeo pra vocês. E hoje é nosso primeiro vlog, né mano? Então acredito que vai sair não muito bom, ou pode sair muito bom, sei lá. Só sei que... não sei, vai dar bom, vai dar bom. Espero que dê tudo certo. E hoje eu tô aqui na Videira Grajaú, onde é a minha igreja, o prédio da minha igreja. E eu vou mostrar pra vocês um pouco do som da minha igreja, né? A gente vai arrumar algumas coisas que estão queimadas. Tem um sub aqui que eu acredito que está queimado. E eu vou mostrar pra vocês tudo e... Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. E também, à noite, agora são 1h20. E à noite aqui, umas 8 horas, vai ter o culto de jovens. Aí eu também vou gravar, vou mostrar pra vocês como que vai ser. Bom, já liguei algumas coisas, agora só falta ligar aqui os instrumentos, ligar os retornos. Tá faltando um ali, mas a gente acha. E a sub que eu tô falando que tá meio queimada é essa daqui, que fica aqui embaixo. Ela não tá funcionando e ela manda sinal pra aquela sub de lá, que tem outra sub lá embaixo lá. Se você puxar ali, ela sai que nem essa. E essa aqui, cara, mano, que sub da hora, que sub potente. Essa aqui é a passiva e a de lá é a ativa. E essa daqui é a ativa e a de lá é a passiva. Provavelmente só vai entender quem entende de som, né, mano? Passiva é quando a caixa ela não tem potência. Ela precisa de uma potência para você poder fazer ela funcionar. Caramba, tá duro isso aqui. Bom, e essa aqui tá funcionando, porém ela é passiva. Então o sinal que vem daquela manda para essa. Só que aquela lá tá com o alto-falante queimado. E essa aqui é a ativa nossa. E como eu disse, aquela lá é a passiva. Essa é a nossa bateria. Bateria da horinha. Bem afinadinha, pele hidráulica, cubo do baixo, cubo da guitarra, e aqui é meu teclado. Aí daqui a pouco eu vou montar tudo, vocês vão ver como vai ficar tudo bem montadinho. O pessoal vai começar a chegar do louvor lá para umas 6h30 por aí. Sim. É mesmo? E agora falta fazer mais umas coisinhas, falta ligar lá os nossos instrumentos. Ligar a mesa de som, ligar as luzes para dar mais uma iluminada lá. E eu acredito que eu não liguei a luz ali. Caramba, tá escuro lá a mesa de som. Bom, e essa luz aqui tá estourando pra caramba, mas deixa ela. É a luz do sol, né? Mas vamos lá. Nossa, tô cansado, velho. E segurar a câmera cansa muito. Meu Deus. A quarta luz, essa aqui. Beleza, liguei, deu uma ligada. Sim, essa é a nossa mesa de som. Mesa de som junto com as luzes. Isso aí, junto com as luzes. E aqui é o computador caramba. Oh, merda, esqueci. Da projeção, isso, dos projetores. Beleza. E sim, realmente é um computador. Realmente a mesa de som é um computador. A gente tem uma mesa... eu vou mostrar pra vocês, espera aí. Bom, essa aqui é a mesa de som da nossa igreja, né? Ela é software. Então, ou seja, eu controlo tudo eu controlo tudo pelo computador. E aqui é a medusa, né? Que ela vai pra lá pro meio, pra gente não ficar conectando direto aqui na mesa, porque corre risco de zoar os componentes, queimar. Ai, cansei, agora vamos voltar lá de novo. Daquele jeito, já na edição. Eita, deu ruim. Beleza, voltamos. Mano, antes de tudo eu vou dar uma limpada aqui, velho, porque tá muito sujo, muito bagunçado. Tem cabo pra lá e pra cá. Então pera aí que eu já volto com vocês. Vou dar uma abreviada aqui. Abreviada não, vou dar uma arrumada mesmo. Bom, liguei tudo aqui, né? Computador da projeção, computador da mesa. E a mesa é essa aqui, ó. Pera aí. Atualizando.
da mesa é esse programinha aqui. A gente conecta a mesa, ela tem um roteador. Ela tem um roteador lá e você conecta no roteador, aí vai lá. Acho que não vai dar pra vocês verem direito. Aí vai aqui, conecta, Mix PC e vai. Essa aqui é a Behring X18. Behring X18. Bom, aqui eu vou resetar tudo porque eu vou fazer uma nova configuração. Como eu já tenho uma salva aqui, então eu só vim aqui, montar a equalização, abrir. Pronto, zerou tudo. Ou seja, eu tenho que configurar agora. Mas primeiro, então, eu vou montar as coisas aqui, vou deixar montado hoje e vou deixar até domingo montado. Por quê? Porque vai ter esses 4 dias de evento. Hoje é quinta, amanhã é sexta, sábado e domingo. E esses 4 dias vai ser evento. Hoje vai ser louvor, vai ser culto dos jovens e na sexta à noite vai ser 40 horas de jejum, pegando sábado e domingo um pouco de manhã. Aí à noite vai ter o culto da família, né? Então eu vou montar tudo aqui, acompanha aí. É bem rápido pra mim, quer dizer, é bem rápido pra vocês e demorado pra mim, né? Pra vocês é questão de 1 segundo, sei lá, então vamos nessa. Baby, you should take it slow. Galera, o Daniel acabou de chegar aqui e eu acabei de passar a bateria com ele. Eu vou mandar ele tocar um pouco para vocês verem a diferença, como é quando você passa o instrumento, quando você regula ele tom por tom, regula pratos, regula bumbo, caixa e fica algo diferente, né? Fica muito diferente. Vou pedir para ele tocar agora desligado e depois eu vou ligar. Toca aí desligado. Onde que liga aqui? No 4. Já soltou, mano.